Olá, olá! Saudações, senhoras e senhores! Eu sou o Daddy Jack e espero que esteja tudo bem com cada um de vocês. No vídeo de hoje, iremos falar sobre um pintor que teve uma vida curta, porém, uma longa biografia. Morreu muito cedo, mas esses poucos anos de vida foram cheios de reviravoltas, decepções, tristezas e infortúnios. A verdade é que Van Gogh, enquanto vivo, fracassou em tudo o que tentou fazer. Teve diversos planos e sonhos esmagados, talvez por ter um coração bondoso demais e ser incompreendido, além de ser considerado louco. Tanto que, apesar de hoje ser considerado um dos maiores artistas da história da humanidade, durante toda a sua vida, ele conseguiu vender apenas um único quadro. Enfim, vamos usar a nossa máquina do tempo e viver toda essa história do início, para a gente compreender tudo com detalhes. Vamos voltar para 30 de março de 1852. Foi nesse dia que morreu Van Gogh. Calma, não o Van Gogh do qual estamos falando. Acontece que nesse dia, 30 de março de 1852, morreu um garoto chamado Van Gogh. A mãe desse garoto morto engravidou alguns meses depois e batizou a nova criança com o mesmo nome do filho que tinha morrido. E acreditem se quiser, Van Gogh nasceu exatamente um ano depois da morte desse irmão com o mesmo nome. Em 30 de março de 1853, ele nasce num pequeno vilarejo da Holanda. E esses já são alguns dos primeiros fatos estranhos que podemos observar sobre Van Gogh. Ele gostava de passear perto do túmulo com seu nome, do túmulo do irmão que ele nunca conheceu. E não apenas por lá, o pequeno Van Gogh adorava passear por lugares isolados, solitários, silenciosos, mórbidos. E talvez isso já fosse um sinal dos distúrbios psicológicos que ele teria no futuro. Durante toda sua vida, ele foi muito solitário. Van Gogh teve apenas um único e verdadeiro amigo que nunca o abandonou por nada e sempre o apoiou. O próprio irmão 4 anos mais novo, chamado Theo. De acordo com que a história for avançando, veremos que esse cara foi a pessoa mais importante na vida do nosso pintor louco. Enfim, Van Gogh atinge a idade adulta e com isso as doenças psicológicas aflorescem. É difícil dizer com certeza, devido à época, do que exatamente ele sofria. Mas com certeza ele tinha um cérebro bagunçado, transtorno bipolar, depressão profunda e esquizofrenia são algumas das suspeitas. Além disso, Van Gogh também tinha surtos de raiva, epilepsia e ansiedade, sendo que tudo isso, ainda por cima, era agravado pelo vício dele em absinto, uma bebida alcoólica tóxica, bastante popular entre os artistas daquela época. Apesar de todos esses problemas, Van Gogh agora era um adulto e tinha que viver sua vida. Trabalhou parte de sua adolescência e o início de sua vida adulta como vendedor numa galeria de arte, mas percebeu que aquilo não o deixava feliz. Ele queria ser pastor, assim como o pai. Ele tentou entrar para um curso de teologia na Holanda, mas foi reprovado. Talvez essa a primeira grande decepção da vida dele. Foi mais ou menos nessa época, onde ele já tinha entre 27 e 28 anos, que ele começou a pintar para valer. Resoluto no seu sonho de se tornar um pastor igual o pai, Van Gogh desistiu da faculdade de teologia, mas viajou para a Bélgica para conviver e evangelizar trabalhadores de uma mina de carvão.
Foi nessa época que Van Gogh conheceu a extrema miséria e foi revelada uma peculiaridade muito importante sobre ele. Ele tinha um enorme afeto, preocupação e atenção pelas pessoas pobres e miseráveis. Van Gogh trabalhava no mesmo lugar que aquelas pessoas, mas dava o próprio dinheiro, a própria comida e até mesmo as próprias roupas para aquelas pessoas, além de ler a Bíblia para elas, visitar os doentes e coisas desse tipo. Porém, todo esse sentimentalismo exagerado era estranho aos olhos dos superiores, sem falar dos surtos psicológicos que ele sempre tinha, e por causa disso, Van Gogh acabou sendo demitido. Outro episódio interessante que mostra esse apreço de Van Gogh pelos miseráveis foram os poucos amores que ele viveu. O pintor se sentia atraído por mulheres viúvas ou mulheres abandonadas, inclusive chegou a se relacionar com uma prostituta alcoólatra, por exemplo, que ficou grávida e nem sabia quem era o pai da sua criança. Van Gogh então completa já seus 35 anos, lembrando que por todo esse tempo ele basicamente foi bancado pelo seu irmão mais novo, o Theo. Desde a comida que ele comia, até as roupas que ele vestia e até mesmo os quadros e tintas que ele usava para pintar. Ele nunca teve dinheiro próprio para nada, mas desse sonho de ser pintor ele não abriu mão. E o irmão mais novo, o Theo, apoiava o irmão mais velho, o Van Gogh. Acontece que a arte de Van Gogh era incompreendida e desprezada na época. No século XIX, todo artista era preso a alguma escola de arte, alguma forma de pintar seguindo regras. Os métodos mais populares na época eram o impressionismo e o expressionismo, mas Van Gogh, apesar de aprender algumas coisas desses dois métodos, nunca quis se entregar totalmente a eles. Ele tinha seu próprio método de pintar, e por mais que fosse considerado louco, um péssimo artista e fosse desprezado, ele nunca abandonou sua maneira de fazer arte. E vocês podem perceber que ele sempre representou coisas simples em seus quadros, a sua maneira de ver o mundo, o cotidiano das pessoas, as ruas, as coisas simples da vida. É importante dizer também que Van Gogh nunca pintava seus quadros quando estava surtado. Ele trabalhava apenas quando sua mente estava sã e ele estava calmo. Enfim, com 35 anos e morando agora na França, vem à tona um episódio muito triste e bem nebuloso na vida do artista: o dia em que ele perdeu uma orelha. Ninguém pode afirmar com certeza como isso aconteceu, mas é certo que foi depois de uma briga com outro amigo que também era artista. Ninguém sabe se foi esse amigo que cortou a orelha de Van Gogh durante a briga, ninguém sabe se Van Gogh surtou depois da briga e acabou se mutilando, ou seja lá o que for, mas é certo, ele perdeu uma orelha. E depois dessa briga, os dois nunca mais se viram. Aos 36 anos de idade, e provavelmente já cansado dessa vida de fracassos, decepções e sendo traído pela própria mente e apunhalado pelo vício, Van Gogh pede para o próprio irmão para ser internado num hospício, num asilo. E foi olhando pela janela desse hospício que Van Gogh pintou uma de suas obras-primas, talvez seu quadro mais conhecido e o meu preferido dele. O nome do quadro é Noite Estrelada. Conhecendo toda essa história melancólica do artista e sabendo onde ele estava e por onde ele estava olhando quando pintou esse quadro, é quase como se pudéssemos sentir o que ele estava sentindo nessa noite estrelada. O quadro ainda mostra um céu turbulento, escuro, bagunçado,
mas ainda assim iluminado, feito à própria mente e à própria vida de Van Gogh. Enfim, alguns meses depois, ele pede para o irmão para ser retirado do hospício. Descobre que o irmão estava com uma vida financeira muito difícil, mas nunca parou de ajudar em suas pinturas. E descobre também que seus problemas mentais não tinham cura. Aos 37 anos de idade, Van Gogh morre após ser atingido por um tiro na barriga. Algumas pessoas acreditam que foi assassinato, outras acreditam em suicídio. Mais uma vez, ninguém pode afirmar com 100% de certeza o que realmente aconteceu, porque toda a biografia de Van Gogh foi reconstruída através de cartas que ele trocava com as pessoas, cartas que ele trocava com seu irmão Theo, por exemplo. E algumas dessas cartas foram perdidas com o tempo. Então existem detalhes bem nebulosos, apagados ou perdidos mesmo. Como eu disse no começo do vídeo, a vida de Van Gogh foi cheia de detalhes. E nesse vídeo eu preferi falar mais sobre a sua triste trajetória em si do que falar sobre sua arte. Mas se vocês ficarem interessados, existem muito mais curiosidades que vocês podem descobrir por aí afora. Por exemplo, a cor preferida dele era amarelo. Ele adorava pintar autorretratos de pessoas pobres, enquanto as pessoas ricas evitavam ser pintadas por ele por causa de toda a sua má fama. Ele conseguiu vender apenas um quadro durante toda a sua vida, sendo que hoje em dia suas obras valem milhões e milhões de dólares. O seu irmão Theo morreu alguns meses logo depois dele e foi enterrado ao seu lado, onde estão juntos até hoje. Enfim, fica aqui essa minha singela homenagem a Vincent Willem Van Gogh.